União faz o bem no maior festival de rock beneficente da Bahia. Rock Faz Bem 2019. Mais de 10 bandas abrindo mão do cachê para ajudar 8 projetos sociais. Agora no Área Hall, em Feira de Santana, dias 2 e 3 de novembro. Entrada social, 2 quilos de alimento. Rock-se! Rock Faz Bem 2019. Rock Faz Bem pra todo mundo. Rock Faz Bem pra você também.